taça com o seu espetáculo. E agora, como estamos a ver aqui, realmente é bola de jogo. Uma surpresa que transporta a bola de jogo. Foi uma aterragem perfeita aqui no golpado do Jamor. E aí vai ela, a bola de jogo. A bola que todos querem colocar na baliza do adversário, obviamente. Pensei que era o vídeo-árbitro que vinha, mas ainda não é. Vídeo-árbitro que, segundo a indicação que temos, irá funcionar na cidade do futebol. Já sabe, Arturo Soares Dias e Jorge Sousa serão os dois vídeo-árbitros que estarão para esta final da terceira da temporada.